Santa, and the mountains. And they should guide them. I just have plenty left to protect. Muito bem! Caraca, que história legal, filho! Conta mais história. Que lindo! Urso, muito bem. Pipa. Navio. Era uma vez um hipopótamo que foi à praia. Olha o protetor solar do hipopótamo. Ele estava na praia dormindo e aí ele viu um navio. Avião?